mais inusitado, de um banheiro diferente, eu sempre falo que a gente tem que viver novas experiências. Mas essa foi bem nova. Essa daqui, gente, é meio, não sei, sabe? Você tá ali sentado, aí você olha e vê as estrelas, assim, é diferente. É diferente. E o frio. E aí tem imagens do dia seguinte, eu vou deixar o vídeo rolando do dia seguinte pra vocês conferirem a gente acordando no outro dia. Gente, sensação térmica. Qual é a sensação térmica, Montoya? Congelamento. Passamos a primeira noite em Simonésia e eu dormi com duas blusas. Dormi com essa blusa que ela já é grossinha, mas aí eu dormi com outra que é peludinha por cima dessa. Duas calças, duas meias, uma meia normal e outra meia assim, ó. Essa meia aqui, ó. E aqui, ó.